muito boa noite. Está no ar mais um Plano de Jogo aqui na nossa TVE. E de imediato vamos aos destaques do esporte desta quinta-feira. Grêmio vence o Botafogo no sufoco e está nas semifinais da Libertadores. Barcelona de Guayaquil surpreende o Santos e será o adversário tricolor no torneio. Líderes da Liga Gaúcha vencem os seus jogos neste feriado Farroupilha. E na entrevista vamos falar da corrida pela paz na Restinga. Uma partida difícil, suada, truncada, mas que foi recompensada com um gol de bola parada. E foi com esse gol que o Grêmio conseguiu a sua classificação sobre o Botafogo para as semifinais da Libertadores, um lugar que o tricolor não chegava desde a edição de 2009. O Grêmio precisava vencer e, devido a isso, começou arriscando de fora da área. Cortez chuta e a bola passa perto da meta do Botafogo. Entretanto, o time carioca aos poucos se adonou do jogo. Bola na área do Grêmio e Bruno Silva tenta de calcanhar. Grohe defende e no rebote foi a vez de Michel impedir o gol. Aos 24 minutos do primeiro tempo, a melhor chance do Grêmio. Barrios escora de cabeça para Fernandinho mandar um chute forte, mas a bola bate no travessão. A trave na sequência também salvou o tricolor. Bruno Silva, com liberdade, chuta de fora da área e a bola beija a trave esquerda de Grohe. Nervosa, a zaga do Grêmio errava bastante. Kannemann chuta a bola sobre Rodrigo Pimpão, que pega o rebote e invade a área, mas sem sucesso. Na sequência, Marcelo Grohe brilhou numa cobrança forte de falta do Botafogo. Na segunda etapa, com Everton no lugar de Léo Moura, o Grêmio voltou mais intenso e decidido. No primeiro minuto, Gatito Fernandes faz grande defesa na cabeçada de Michel. O tricolor seguiu no ataque com uma cabeçada de Barrios para fora. Mas se a bola não entrou na primeira, na segunda, numa cobrança de falta de Edilson, o mesmo Barrios se antecipa ao defensor e marca o gol da classificação. Após isso, o Grêmio apenas administrou o placar até o trilar do apito. Grêmio 1, Botafogo 0. Gaúchos classificados para a semifinal da Libertadores. Agora, para quem achava que teria novo duelo brasileiro nas semifinais, se enganou. Isso porque o Barcelona de Guayaquil arrancou uma vitória sobre o Santos ontem na Vila Belmiro. Sinal de que é bom não subestimar o time do Equador. Veja mais sobre o próximo adversário dos gaúchos. O adversário do Grêmio na semifinal da Libertadores vem do lado do Pacífico. O Barcelona de Guayaquil é da mesma cidade que o Emelec, adversário do tricolor nas semifinais de 95. Os equatorianos se classificaram em segundo lugar no grupo 1, com o mesmo número de pontos do líder Botafogo. Na campanha dos grupos, foram 3 vitórias, 2 fora de casa contra o Estudiantes e o próprio Botafogo. Em casa, vitória sobre o Nacional de Medellín, atual campeão do torneio. Nas oitavas, o time venceu o Palmeiras em casa no jogo da ida por 1 a 0. Em São Paulo, perdeu pelo mesmo placar, passando pelo Verdão nos pênaltis. Já nas quartas, no jogo de ida, empate em 1 a 1 contra o Santos em Guayaquil, o que obrigava a equipe a fazer um gol no jogo da volta. E ele veio na cabeçada do uruguaio Jonathan Alves, o goleador do time aos 22 do segundo tempo. Na sequência, ele acertou uma cotovelada em Alisson e foi expulso. Dessa forma, ele não enfrenta o Grêmio na partida de ida no Monumental de Barcelona, em Guayaquil. A partida está prevista para acontecer no final de outubro. A volta na Arena. A volta é na Arena no dia 1º de novembro ou talvez até no dia 2 de novembro, ainda vão decidir. Mas o feriado do dia 20 de setembro de ontem também não aliviou para os líderes da Liga Gaúcha. E os dois venceram fora de casa. Encarando o Guarani em Espumoso, a Soeva precisou de apenas 20 minutos para garantir mais uma importante vitória e se manter na liderança da competição. Mesmo assim, a equipe de Venâncio Aires não aliviou para os donos da casa e aplicou 8 a 2.
Em Erechim, o Atlântico fez 2-1 na SASE de Selbach e comemorou a vice-liderança e os festejos farroupilhas. A data também foi de comemoração para o time de Erechim, que completou 102 anos de fundação, com a estreia de seu novo treinador, Gilmar André Teles Souza, o Giba, que colocou em quadra um time muito parecido com o que já vinha jogando. Bem entrosado, a equipe de Erechim logo abriu o placar aos 10 minutos, Dudu. No segundo tempo, Everton ampliou para o time do Galo, 2-0. A partir daí, a equipe visitante entrou em quadra com o seu goleiro Linha, fazendo o seu gol de honra com o Wagner. O Atlântico volta às quadras no sábado, novamente pela Liga Gaúcha de Futsal, onde enfrenta o Guarani em Espumoso, na penúltima rodada da primeira fase da competição. Agora vamos falar sobre a sexta Corrida pela Paz, que acontece neste domingo na Restinga. Organizada pelo Centro Social Padre Pedro Leonardi, o evento esportivo quer chamar a atenção da sociedade para um dos bairros de Porto Alegre, onde a violência ainda é muito presente. E no estúdio com a gente, o coordenador da corrida, Matheus Cavalcante. Boa noite, Matheus. Tudo bom? Boa noite, Cris. Obrigada pela presença. Nós estamos aqui hoje, né, muito feliz em poder estar ajudando, fazendo uma questão social, integrando a sociedade e mostrar que o esporte é vida, é integração, igualdade para todos. Então, nós estamos convidando e realizando a sexta Corrida pela Paz, que já é uma edição muito já espontânea da sociedade, mas que nós queremos interagir e tirar daquele caminho do mal que todos buscam. Então, hoje, através do esporte, nós fazemos um pouco pela sociedade. Perfeito. Vai ser a sexta edição, então já aconteceram outras cinco. E nessas cinco edições, o que já se verificou de mudanças no bairro, na comunidade? Dá para dizer que a violência, de certa forma, ela diminuiu? A socialização, ela também melhorou? Nós já percebemos que nas outras edições já teve aderimos mais pessoas e mais adeptos. Então, muitas pessoas já estão aderindo ao esporte também, estão vendo ali, tirando, saindo um pouco aquela questão que o bairro é só a realidade ali de ter a criminalidade. Mas não, estamos revertendo isso aí, estamos trazendo um pouco mais aquelas pessoas que tinham outros caminhos para seguir e vindo juntos, se incluir conosco nessa nova caminhada, para quem sabe também interferir na questão dos nossos pequenos, da nossa criançada também, para se tornar pessoas melhores no dia a dia. Perfeito. A gente já mostrou um pouquinho aqui desse troféu muito bonito e tu estava me contando, né, Matheus, que vocês mesmo que fabricaram esse troféu lá no centro, né? Isso, esse troféu é o troféu da Corrida pela Paz. Então, como estamos num ano que está completando os 300 anos da Nossa Senhora Aparecida e também nós trabalhamos muito a questão social no bairro e em tudo, aqui é um projeto onde a marcenaria participa. Nós temos um projeto que faz a marcenaria e o nosso projetista fez junto conosco, nós desenvolvemos e está aí a nossa criação e de igualdade. O troféu será igual para todos, terão categorias também, primeiro ao quinto geral e de 3 em 3 anos, inclusive. Pois é, além do troféu tem também tem a medalha, uma medalha, né, de participação para todos também na... Todos que participarem, então, vão receber essa medalha. Vão receber a medalha, vão ter algo, vão ter todo o suporte também. Então, uma corrida mesmo de integração, participação e inclusão social. Perfeito. E me diga uma coisa, como é que estão as inscrições? Sei que já tem bastante gente inscrita e ainda vai dar para fazer inscrição no dia, lá no domingo? Isso, as inscrições ainda estão abertas, né, a todo o público, toda a sociedade, não só do bairro, mas como toda a capital e interior também, e também outras cidades vizinhas. Está aberta, pode também, quem não conseguir fazer, não vai deixar de correr. Pode chegar lá e faz no dia também, nós podemos também estar fazendo a inscrição. Eu queria que tu contasse para nós um pouquinho, Matheus, sobre outras ações que tem o centro, né? Porque a corrida é uma delas, né? Mas eu sei que vocês desenvolvem outras tantas atividades, né? Que atividades são essas? Quem tiver interesse também, como é que faz para procurar vocês? O centro social é um abrangente, né? Ele inclui ali desde crianças, em torno de 500 a 600 crianças são atendidas diariamente, se eles participam de oficinas, tem professores pedagógicos, turnos inversos, onde um período ele estuda, outro período ele faz parte do centro social. Também tem a questão assim, dos solidários, que nós trabalhamos com pessoas de ruas, onde todo dia ali não tem onde sua refeição. Lá nós temos um almoço solidário comunitário, onde os voluntários vão lá, ajudam com a questão do almoço e distribuem pelo menos uma refeição do dia para eles. E tem a outra parte de inclusão. A Cidade dos Anjos, como você pode ver, é um folheto que eu trouxe. É uma da ideia do nosso padre Seron, onde são crianças que são abrigadas,
que não tiveram nosso recolhimento na sociedade e a justiça. Então, como nós temos essa questão ali, nós estamos construindo uma casa através de uma rifa que o padre está fazendo da Rural para poder. Estamos aceitando ajuda, isso é um projeto que já está além, já está sendo construída a primeira etapa dela, das casas. Estão buscando pessoas que queiram ajudar, empresas que queiram conhecer o nosso projeto, ir lá visitar, ver como é um pouco da nossa realidade e participar desse grande feito, porque vai ser uma coisa de coração que vai ficar para o bem. E tem mais a questão social, que nós trabalhamos também com a madeira, que é fazendo móveis planejados para o valor ser revertido para o centro social, para poder se manter. Retalhos de couro, inclusive eu sou o supervisor da questão de brindes, então nós couros que iriam para o lixo, iriam ser incinerados e transformar em lixo para a sociedade, nós transformamos eles em brindes, carteirinhas, chaveirinhas, uhum. E com isso o valor também é incluso para o centro social. Tem várias atividades, então, isso. Várias formas de ajudar. Tem, tem oficinas também para as crianças também, participar da oficina de skate, que tem o professor Paulinho e o padre Serão também ali de skate, bacana. Futebol e várias e outras atividades também. Matheus, quem quiser saber mais, acessa o site de vocês, né? Qual é o site, isso. Por favor? O nosso site lá é o www.aparecidatinga.com.br ou chegar direto na estrada Chácara do Banco, número 71. E procurar, tá, que será bem atendido lá, será bem recebido a todos. Que ótimo. Muito obrigada pela tua participação. Obrigado, aqui, Matheus. Também. Prazer. Lembrando que a corrida, então, é neste domingo, a partir das 9 horas, lá na Restinga. Você pode buscar mais informações, então, no site. Agora, vamos falar sobre moto, porque pilotos gaúchos são destaque na quarta etapa do Campeonato Brasileiro de Motocross, realizada na cidade de Morrinhos, em Goiás. Na classe MX Júnior, quem cruzou a linha de chegada na frente pela primeira vez foi Pedro Magero. Com a vitória, ele passou a vice-liderança da categoria com 74 pontos. Atenção ao camarote, Magero, motocicleta de número 15. Pedro, Pedro Magero. Também gaúcho, o piloto Bruno Schmidt chegou em quarto lugar, mas segue líder com 93 pontos. Segunda colocada na prova de 65 cilindradas feminina, Maíra Basso assumiu a primeira posição na tabela, com apenas 2 pontos de vantagem. Na 65 masculino, dobradinha gaúcha. Guilherme Bresolin também venceu sua primeira e Henrique Hennica chegou em segundo lugar. Já Garmichel Rodrigues recebeu a bandeirada em sexto e ocupa a terceira colocação. Na principal categoria, a 230 nacional, Nicolas Eduardo de Oliveira terminou em quarto lugar e ocupa a quinta colocação. Agora o nosso assunto é skate, porque tem atletas que podem trazer o título mundial para o Brasil. Quatro brasileiros estão entre os finalistas nas Vans Park Series, o Mundial de Skate Park, que começa a partir da 0 hora desta sexta-feira, dia 22, em Xangai, na China. Pedro Barros, Murilo Pérez, Dora Verella e Indiara Aspi são nossos representantes na elite do skate mundial. A competição oferece US$ 160 mil em premiação. E o plano de jogo fica por aqui. Na sequência, você fica com o panorama. A gente volta amanhã às 7 horas da noite. Até lá. Tchau, tchau.